vamos discutir com vocês sobre murmúrio vesicular e crepitações. Então, muitos médicos de hoje querem resolver o problema do paciente com uma tomografia, ressonância, com vários exames desses que muitas vezes não estarão disponíveis e às vezes a gente vai colocar para o paciente numa posição de muita radiação. Eu vou mostrar para vocês como um exame físico pode nos permitir aproximar muito do diagnóstico e da conduta terapêutica. E sobretudo se você estiver num local onde você não tem a tecnologia da radiologia ou radiologista ou essa aparelhagem toda, você poderá resolver muito os problemas dos seus pacientes. Preste atenção no seguinte, olha, a primeira coisa que eu quero mostrar aqui, eu fiz um desenho aqui esquemático, nós temos a traqueia, onde o nosso ar vai penetrar, depois os brônquios principais, e a seguir esses brônquios vão dividir-se nos bronquíolos e no final das contas chegarão nos alvéolos, que aqui eu desenhei quatro dos alvéolos. Nessa situação anatômica é que nós vamos descobrir como é que nós vamos auscultar o paciente e, ao mesmo tempo, resolver e diagnosticar várias patologias e tomar decisões rapidamente. Então vejam, se eu quiser auscultar um som quando o ar está entrando na minha árvore brônquica e eu auscultar um som aqui na traqueia, eu vou ouvir um barulho muito grande. Então, se eu auscultar aqui, ó, estou auscultando com o meu estetoscópio IKO, que me permite ligá-lo para que eu possa ter um som muito mais evidente. Então, se eu auscultar aqui na minha traqueia, quando eu respirar, ou aqui, o ar está entrando e eu terei um som muito alto. Esse som vai ser chamado de som traqueal, ok? Mas à medida que o ar está entrando, ele vai penetrar nos brônquios, esse som já vai ser atenuado e os brônquios estarão posicionados aqui no nosso manúbio. Então, nessa posição aqui, ó, quando eu vou fazer a ausculta, você já vai ver que o som já vai estar menor, mais atenuado. O som traqueal aqui é alto, aqui o som brônquico ele já vai estar mais atenuado, menos som, mais baixo. Esse som aqui que a gente ausculta, que a gente pode vê-lo aqui junto ao manúbio, nós chamamos de som brônquico. Atenção, esse som brônquico só pode ser auscultado aqui. Se ele for auscultado em alguma outra parte do nosso pulmão, provavelmente nós estaremos diante de uma pneumonia. Porque na pneumonia nós temos os broncograma aéreos que vão ter esse som aqui, o som brônquico. Grave isso. Cada som no seu posicionamento. Ora, à medida que o som passa dos brônquios, dessa linha aqui, ó, ele vai penetrar nos bronquíolos cada vez menores, e vão chegar nos alvéolos. Ora, à medida que esse mesmo som, que aqui era alto, aqui já era atenuado, aqui ele vai ser muito mais atenuado, e aqui nós o chamaremos de murmúrio vesicular. Então, faça esse teste. Põe a sua estetoscópio na traqueia, depois nos brônquios, junto ao manúbrio, e depois mais embaixo. O som vai diminuir, porque já é murmúrio vesicular. Por exemplo, eu vou fazer a ausculta agora do murmúrio vesicular. Como é feita essa ausculta do murmúrio vesicular? O murmúrio vesicular estará normal se nós tivermos o nosso pulmão sem patologia nenhuma. Então a gente diz murmúrio vesicular conservado. Murmúrio vesicular conservado. Então vamos ouvir, por exemplo, o nosso paciente aqui. Como é que nós podemos ouvir? Você pode ouvir de cima para baixo ou você pode ouvir de baixo para cima. Mas você tem que fazer uma comparação. Por exemplo, eu vou preferir auscultar de baixo para cima. Enche o peito. Solta. Eu comparo com a direita, com a esquerda. Enche o peito.
Solta. Depois que eu fiz essa comparação, eu vou subir como uma escadinha. Enche o peito. Solta. Comparo com o outro lado. Enche o peito. Solta. Você vê que eu vou subir a escadinha. Respira. Solta. E comparar. Respira. Ó, subir novamente. Respira. E vou comparar com o lado de lá. Respira. Até que eu chego mais em cima, que é a nossa última parte. O murmúrio vesicular tem que ser normal em todas as posições e igual de um lado e de outro, simétrico. Mas veja que eu auscultei a parte posterior. Eu vou pedir o meu paciente para colocar a mão aqui na perna ou no quadril e vou auscultar de um lado e do outro, na mesma posição, e vou auscultar agora a parte lateral do pulmão. Então, vou começar de baixo. Respira. Ok. Compara. Vamos lá. Respira. Compara. E o oco axilar. Respira. Compara. Observe que eu examinei o meu pulmão posterior, lateral. Agora falta-me a porção anterior do tórax, que eu vou fazer da mesma posição. Respira. Compara. Respira. Compara. Desceu. Compara. Você vai observar que na sua região onde tem a área cardíaca, quando você for auscultar a porção anterior, o seu murmúrio vesicular vai estar diminuído, porque você tem menos pulmão, porque você tem o coração ali. Então vai ser um pouco mais evidente à direita, ok? Bom, quando você faz uma ausculta do murmúrio vesicular, você poderá surpreender patologias importantíssimas. A primeira delas é quando nós temos líquido na cavidade pleural, quando nós temos um derrame pleural, como por exemplo aqui. Então, se nós tivermos o nosso pulmão, ele está vindo até aqui, ó, ó, e nós tivermos um líquido pleural aqui, ó, um derrame pleural, o que vai acontecer? Se nós tivermos líquido nessa região, o ar vai chegar pelos bronquíolos e alvéolos até aqui, mas ele vai chegar e vai parar aqui, simplesmente porque nós temos uma corrente, uma camada líquida. Então, nós não vamos ouvir murmúrio vesicular ali, se tiver um derrame pleural. Então, no derrame pleural, o murmúrio vesicular fica abolido. Abolido. Então, nós vamos auscultar o paciente e aí, quando a gente vai fazer a comparação, nós vamos auscultá-lo aqui, respira. Porém, quando a gente coloca ali, respira, a gente não vai ouvir o murmúrio vesicular. Ok? Se nós temos líquido ali, nós temos mais volume. E tendo mais volume, quando nós vamos fazer a percussão, nós vamos ouvir que do lado de cá vai estar um som timpânico, som claro atimpânico, enquanto que aqui nós vamos ter uma maciçez, maciço nessa região. É claro que o derrame pleural aí vai facilitar muito. Murmúrio vesicular abolido com maciçez à percussão. E é claro que numa situação como essa, nós vamos ter que pedir a radiografia do tórax para a gente confirmar. A radiografia de tórax é um exame barato, com baixa emissão de radiação, que tem tudo quanto é cidade do interior. Então você não vai ter dificuldades. Então quando você vê, observe que você vê aqui o seio costofrênico numa boa à esquerda, vê o pulmão à esquerda, né? Mas quando você faz a comparação à direita, você vê a parábola de Damoiseau e você vê claramente que nós temos líquido ali. É um derrame pleural. É claro que nós não vamos discutir aqui as etiologias dos derrames pleurais, mas só para você saber, há quatro causas principais de derrame pleural no Brasil: insuficiência cardíaca,
câncer, tuberculose e parapneumônico, de pneumonia. Então, só você pegando isso aqui, você poderá fazer um diagnóstico muito importante, né? Foi um paciente que está emagrecendo, que está com tosse, que foi fumante, que vem aí com mal-estar há 5, 6 meses, emagrecimento, pode ser câncer. Ou se é um paciente que tem dispneia paroxística noturna, edema de membros inferiores, pode ser insuficiência cardíaca. Ou se é um paciente que tem uma epidemiologia positiva para tuberculose, então pode ser tuberculose também no Brasil. A tuberculose no Brasil é endêmica. Então, se nós tivermos uma situação que tem uma epidemiologia positiva, uma das causas do derrame pleural poderá ser a tuberculose. E a pneumonia. Se é um paciente que está em tratamento de pneumonia, já com antibiótico e apresenta um derrame pleural, pode ser um empiema ou um derrame parapneumônico. Então, você vê que com o diagnóstico, com o exame físico, indicando que há um derrame pleural, com uma radiografia confirmando, você está diante de quatro principais síndromes que você pode facilitar muito o seu diagnóstico e o seu acompanhamento, a evolução do paciente, ok? Então, o derrame pleural é uma das situações. Agora, nós poderemos ter também, e eu vou colocar aqui uma outra radiografia, nós poderemos ter a seguinte situação. Atelectasia. Vejam só aqui numa situação como esta. Nós poderemos ter, por exemplo, pode ser um pulmão direito, pode ser um pulmão esquerdo, não tem jeito, né? Não há problema nenhum. Você imagina que uma atelectasia significa uma falta de oxigênio, uma falta de aeração naquela região. Atelectasia significa uma atrofia de tudo aquilo ali. Então, basicamente, se nós tivermos a traqueia vindo aqui e houver uma obstrução nessa situação aqui, por exemplo, né? Um tumor que obstrui a via, o brônquio aqui ou mais embaixo, em qualquer uma das situações, que isso aqui poderá ser um tumor, poderá ser secreção, poderá ser uma compressão externa, poderá ser um objeto, né, estranho aqui, uma outra situação de obstrução das vias aéreas, o que, é que vai acontecer? O ar não vai chegar naquela região. E não chegando o ar naquela região, naturalmente, quando a pessoa inspirar, encher o peito, o murmúrio vesicular vai existir aqui desse lado, mas o ar não chegando lá, não vai ter murmúrio vesicular. Murmúrio vesicular abolido. Então, uma outra causa, por exemplo, que é aquela radiografia que eu vou mostrar para vocês, houve uma situação aqui, ó, de todo o pulmão. De todo o pulmão. Então, basicamente, o ar, se a gente colocar a traqueia aqui, o ar está vindo para cá. Então, portanto, eu vou escutar murmúrio vesicular aqui. Agora, como para lá não está indo por algum grau de obstrução, eu não vou ver nada. Então, num processo de atelectasia, quando eu pedir o paciente para ele fazer a ausculta dele aqui, ó, eu vou pedir murmúrio vesicular. Vamos ver como é que está o murmúrio. Enche o peito. Enche o peito. Opa, está ausente. Enche. Está presente. Enche. Ausente. Enche. Ausente. Enche. Presente. Enche. Presente, enche, ausente. Então, eu percebi que o murmúrio vesicular está completamente abolido nessa região. Então, nós já vimos que uma das causas é o derrame pleural, mas uma outra causa muito importante é a atelectasia, ou seja, a falta, uma obstrução, e esse pulmão aqui vai estar completamente encolhido, completamente atrofiado, ele estará todo junto no hilo. Então, basicamente, como é que a gente consegue ver aqui, ó, a radiografia nessa situação vai nos ajudar. Você se lembra que se nós tivermos uma diminuição do volume do pulmão aqui, a traqueia vai ficar, e toda a traqueia e todo o mediastino vai ficar puxado para aquele lado da atelectasia. E aí a gente faz o diagnóstico.
quando a gente consegue perceber nessa própria radiografia aqui, que talvez vocês não vejam no vídeo, talvez possa aproximar, a gente vê que a traqueia vem bem, e daí a pouco ela divide aqui, a gente consegue ver ar, mas ela tem um stop nessa região aqui, ó. Então aqui nós temos que saber o que está entupindo esse brônquio. E quando a gente foi descobrir o que estava entupindo com esse brônquio, era uma pessoa idosa e era uma pessoa que tinha um câncer de pulmão, um câncer nessa região. Então a atelectasia, nós temos algumas causas para ela. Primeiro, a obstrução do brônquio, uma obstrução devido a um tumor. Ou secreção. Se você tiver numa UTI com um paciente lá entubado com um tubo e subitamente tem uma atelectasia no seu doente, o seu murmúrio vesicular fica abolido em uma determinada área, pode ver, pode ser uma rolha de secreção. Então você vai ter que fazer fisioterapia, você vai ter que drenar aquilo ali, você muitas vezes tem que fazer até uma broncoscopia para retirar aquela secreção, ok? Então vocês veem que com a ausculta do murmúrio vesicular, a gente pode já fazer o diagnóstico da atelectasia. Agora, vamos imaginar também que o paciente tenha uma situação como esta. Aqui, eu vou mostrar para vocês, ó, que é a presença de excesso de ar entre a pleura, ou seja, o pneumotórax. Então, uma situação como essa, que também, por acaso, nessa radiografia está acontecendo no pulmão direito, isso pode acontecer naturalmente em qualquer um deles, não é? Então, se nós tivermos um pneumotórax, nós temos a pleura parietal e a pleura visceral. Então, o ar, quando o ar penetra, ele vem e expande o pulmão. Mas, se o pulmão tiver sob uma pressão muito grande de ar, o pulmão todo vai ser obstruído, vai ser todo compelido para ficar junto do hilo. Então você não vai ter pulmão, o pulmão vai estar junto ao hilo, porque existe o ar entre a pleura visceral e a pleura parietal comprimindo o pulmão no hilo. É claro que na hora que o paciente fizer a inspiração, o ar não vai chegar naquele lado do pneumotórax. Então, mais uma vez, quando você for auscultar o paciente, você ausculta e respira. Quando você faz a comparação, respira, você não vai ver, o murmúrio vesicular estará abolido também daquele lado. Respira. Ó, respira. Ó, confirma. O que é que vai acontecer? Murmúrio vesicular abolido. Então, quando o murmúrio vesicular está abolido em uma determinada localização, você pode ser derrame pleural, pode ser atelectasia e pode ser pneumotórax, ok? Quando a gente faz a radiografia, mais uma vez, um exame barato e fácil de se fazer, rápido, e que está presente na maior parte dos locais do Brasil, nós vamos observar aqui, ó, um excesso de ar, né? Uma região com hiperaeração desse local, e quando você faz a comparação com o lado de lá, você vai observar que você tem trama pulmonar no pulmão esquerdo, mas não tem trama pulmonar aqui no pulmão direito. E você vê uma imagem de hipertransparência aqui à direita. O pulmão, você vai poder observar que o pulmão está aqui, ó, em branco, nessa localização aqui, sendo comprimido junto ao hilo. Todo ele foi comprimido ali. Então, o pneumotórax. O que é que vai diferenciar o derrame pleural da atelectasia? É a mesma coisa. Murmúrio vesicular abolido com maciceza percussão. Tanto derrame pleural quanto a atelectasia. Mas no pneumotórax não. No pneumotórax, quando você vai fazer a percussão, você vai ver um hipertimpanito. Tum, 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 tum. Um barulho muito amplo. Claro que o paciente, quando ele respira, sente dor ao respirar, porque ele faz uma compressão da pleura parietal com a visceral. A visceral não dói, mas a parietal dói muito, então ele tem muita dificuldade para respirar, sente uma dor, fica respirando baixinho, respirando lentamente, né, para não ter aquela dor. Esse é o
pneumotórax. Vocês observem que o murmúrio vesicular, então, estará abolido naquela região. Uma outra situação também que nós podemos ter é a doença pulmonar obstrutiva crônica, o DPOC. O paciente, quando ele tem DPOC, ele tem tanto ar retido dentro do seu pulmão, que ele é um retentor crônico de ar, que ele já tem muito ar dentro do tórax. Então, quando ele inspira, não entra muito, porque ele já tem muito lá. Então, quando ele vai inspirar, o murmúrio vesicular dele estará muito diminuído, porque entrou pouco ar. Então, quando você vai auscultar um paciente com doença pulmonar obstrutiva crônica, DPOC, tabagismo, principalmente, o paciente vai ter o murmúrio vesicular diminuído em todo o seu tórax. Então, você ausculta aqui, murmúrio vesicular diminuído. Respira! Aí você compara com o lado de lá, você para. Poxa, o cara parece que não está respirando. Respira, seu fulano! Ô, seu Ricardo, respira mais fundo! E continua entrando pouco ar. E você vai ter murmúrio vesicular diminuído universalmente, tanto na parede posterior do tórax, quanto lateral, bilateralmente, quanto na parede anterior, bilateralmente. Então, nessas situações, o DPOC é comum você ter o murmúrio vesicular diminuído. Ok? Então, vocês observem, o murmúrio vesicular, ele vai ser muito importante, ele tem que ser um murmúrio vesicular conservado. Se ele tiver abolido, você faz diagnóstico demais. E se ele tiver diminuído também com o DPOC, ok? Agora, eu vou falar para vocês sobre uma situação que é a seguinte. Sobre as crepitações. Eu quis expor bem o que é um murmúrio vesicular. Espero que vocês tenham bem compreendido o que significa isso e por que ele acontece. Agora nós vamos falar sobre as crepitações, que outrora, antigamente, era falada que eram estertores, ou estertores crepitantes, estertores bolhosos, subcrepitantes. Isso não existe mais. A palavra certa hoje é crepitações. O que são crepitações? Observem que quando o ar penetra no nosso tórax, ele passa pela traqueia, dá um ruído alto, que é o chamado som traqueal. Depois ele passa pelos brônquios e dá o som brônquico. E depois, à medida que ele vai diminuindo, sendo atenuado, ele vai virar o murmúrio vesicular. O mesmo som vira murmúrio vesicular. Quando ele chega lá nos bronquíolos e nos alvéolos, ele abre, devido à pressão do ar que está chegando, ele abre os bronquíolos e abre os alvéolos. Esse som de abrir os bronquíolos e abrir os alvéolos, a gente não os ouve. A gente ouve apenas o murmúrio vesicular. Entretanto, se esses bronquíolos ou se esses alvéolos estiverem inflamados, na hora que o ar entra, ele vai abrir com dificuldade os bronquíolos e os alvéolos e vai ocasionar um barulho. Esse barulho, você pode fazer esse barulho, para você saber o que é, pelo barulho do cabelo. Ó, você faz o barulho do cabelo assim, você é capaz de ouvir. São as crepitações. É o que nós médicos ouvimos, as crepitações. Quando a gente ouve a crepitação, a gente diz, oba, tem algum problema nos bronquíolos e nos alvéolos. Será que eles estão inflamados? E aqui esse som, na hora de abri-los, está fazendo um barulho? Então, a inflamação, como, por exemplo, a pneumonia, é uma causa de aparecimento dessas crepitações, o barulho do cabelo. Quando a gente ouve ele mexendo assim, né, esse som aqui é a chamada crepitação. Outra situação que pode acontecer também é se esses alvéolos e bronquíolos têm líquido ali. Como, por exemplo, na insuficiência cardíaca. Então, você, na insuficiência cardíaca, você vai ouvir crepitações. Porque na hora que o som penetra ali, você tem líquido, quando ele o ar mais o líquido vai dar barulho. É a crepitação que a gente vai ouvir. Outra situação muito comum é quando esses bronquíolos e esses alvéolos estão fibrosados. Tem fibrose.
Então, na hora que o ar passa, ele faz um barulho. Ele não tem ali uma boa complacência para abrir. Então, você vai pensar nas crepitações em inflamação, como por exemplo na pneumonia, líquido, como por exemplo na insuficiência cardíaca, e fibrose. Quer ver uma coisa muito comum de fibrose? Doença pulmonar obstrutiva crônica. E quer ver também nos pacientes idosos, que eles já tiveram muitas pneumonias, ok? Vamos mostrar aqui uma situação que é a da pneumonia. Olha, esse paciente aqui, por exemplo, teve uma pneumonia. Ó, vou falar, hoje eu acabei escolhendo várias radiografias, das inúmeras, das 350 que eu tenho, estão todas no pulmão direito. Mas claro que pode acontecer no pulmão esquerdo também. Vocês observem que nós temos aqui uma imagem de condensação, uma imagem de hipotransparência do tipo condensação com broncograma aéreo nessa região. Compare. Aqui nós temos a trama pulmonar de uma cor e aqui também, mas aqui nessa região aqui, nós temos claramente um processo inflamatório. É claro que esse paciente vai chegar para você queixando-se de dor torácica, ventilatório dependente. Onde está a dor, o paciente? O paciente vai dizer, doutor, está aqui, quando eu respiro, dói. Óbvio que você vai escutar aqui imediatamente, tanto na porção anterior, quanto na porção lateral, quanto na porção posterior, porque ela pode estar nessas porções. Ela pode estar na parte anterior do pulmão, posterior ou no meio. Então, você poderá fazer essa ausculta. O que a gente vai auscultar nessa região? Murmúrio vesicular normal do lado de cá, ou às vezes até um pouquinho mais aumentado, que ele vai respirar utilizando o pulmão esquerdo melhor. Mas aqui, ó, nessa região, você vai encontrar as crepitações, o tal barulho, crepitação. E principalmente nessa região, você poderá ouvir aquele som brônquico que eu havia dito para vocês. Ó. Esse som brônquico, ele pode ser ouvido aqui, junto ao manúbio. Mas se ele for ouvido mais abaixo, em qualquer, tanto o pulmão esquerdo quanto o pulmão direito, se tiver um som brônquico, é indicativo e achado na pneumonia. Então, esse paciente aqui vai ter um som brônquico aqui e crepitações nessa área, ok? As crepitações também, elas estarão muito comuns na insuficiência cardíaca, conforme eu havia dito para vocês. Observem bem esse doente aqui, que é um paciente que tem uma cardiomegalia. Olha só. A área cardíaca dele está aumentada, ele tem aqui o chamado tumor fantasma, né, que é um derrame cisural, e o hilo túrgido, uma turgência hilar bilateral, certo? Aqui é provavelmente um derrame pleural aqui à esquerda, aqui à direita parece que não, mas ele tem excesso de líquido no pulmão. Essa radiografia é clara em dizer que o doente tem uma insuficiência cardíaca. Então, o que, que nós vamos ter? Quando nós virmos aqui, ó, esse doente vai estar tanto do lado direito quanto do lado esquerdo, líquido dentro dos alvéolos e dentro dos bronquíolos, às vezes. E se ele tiver líquido aqui, quando o indivíduo respirar, ele vai abrir, vai juntar o ar com o líquido e vai dar as crepitações. Então você vai auscultar crepitações bilateral dos dois lados, insuficiência cardíaca. Quando você ouve crepitação em um lado só, provavelmente é um processo inflamatório, uma pneumonia, ok? Então, eu quis, com essa situação, prezados alunos, prezados colegas, a gente estudar a história do murmúrio vesicular, entender a sua gênese, saber que é o mesmo som. Desde que nós entramos, ou entra o ar nas nossas vias aéreas, desde a traqueia até os brônquios, até os bronquíolos e alvéolos, é o mesmo som que vai sendo atenuado. Saber que a ausência do murmúrio vesicular em uma determinada região pode nos fornecer diagnósticos de derrame pleural, atelectasia e pneumotórax, e que a diminuição do murmúrio vesicular em ambos os pulmões, em ambos os hemitórax, pode ser o DPOC. Além do mais,
abertura dos bronquíolos e dos alvéolos não é audível, a gente não ouve nada, mas se nós ouvirmos, nós ouviremos as crepitações, e essas crepitações aparecerão em processos de inflamação dos bronquíolos e alvéolos, ou a presença de líquidos, ou a presença de fibrose ali daquela região. Ou seja, a pneumonia é uma boa de crepitação, a insuficiência cardíaca e as fibroses, como por exemplo aparece na doença pulmonar obstrutiva crônica. Espero que vocês tenham gostado e tenham aprendido sobre essas informações da semiologia clínica. Até a próxima!